você vai sentir as tensões. E já aqui, o que a gente vai fazer? A gente vai apertar, vai inspirar e vamos fazer 3 movimentos. Apertar, fazer a mesma coisa, ó. Os dedos, ó, fazer este movimento bem curtinho e apertando. Dói. Dói, viu? Não tenha pena, depois você vai sentir o efeito desse alongamento. Ó, apertou, inspirou e vai abrir a boca devagarzinho, ó. Fecha devagarzinho, ó, quase soltou. Vamos fazer de novo. Dói. Dói, mas nossa, que alívio que dá depois. E o terceiro ponto é aqui embaixo, ó. Aqui embaixo, tudinho, você vai acompanhar soltando aqui, ó, o osso e a musculatura. Você vai ver que tá tenso, tem uns pontinhos que é mais durinho e tem uns pontinhos que é mais molinhos. Aí os durinhos que você vai fazer este movimento com a ponta dos dedos, ó, apertando e inspirando. Ó. Tem também aqui, ó. Também dói. Mas é assim mesmo. Ó, vai movimentos circulares, apertando, inspirando. Soltou. Você sente ele soltando o seu dedo. Impressionante. E até aqui embaixo, até essa curvinha do nosso maxilar. E por último, esse ponto aqui embaixo e o último pontinho é aqui, ó, entre as duas sobrancelhas. Massageia, movimentos circulares. Puxa pra fora. E acaba lá na têmpora novamente. Então aqui, ó, puxou, têmpora acabou. Movimentos circulares. E aí você vai ver bem mais soltinho. Então ficou tenso aqui, ó, faça esse movimento, trabalhe ele, arraste, sinta seu rosto, tem que ficar molinho, ele não foi feito para ficar tenso. As tensões que provocam as rugas, as aflições, as caras fechadas, né? Então, ó, sempre pra cima, pros poros, de levezinho, um toque quase não tocando, ó. Carrega a linfa devagarzinho.